as vacinas bivalentes, elas começam a ser aplicadas contra a Covid já em fevereiro. Então, vamos acompanhar essa reportagem, vem comigo aqui, ó. Joga no telão da notícia. A ministra anunciou que a primeira dose da vacina bivalente da Pfizer contra a Covid-19 estará disponível a partir de 27 de fevereiro em todo o país para pessoas com 70 anos ou mais, ribeirinhos e indígenas. Em seguida, será a vez da faixa entre 60 e 69 anos, gestantes e profissionais de saúde. A ministra Nísia Trindade enfatizou que a agenda de reconstrução da saúde pública no país é extensa e ela só será possível com um diálogo democrático e com a participação popular, principalmente na pauta emergencial. Eu quero aqui destacar, dentre as medidas iniciais, a política nacional de imunização, um plano nacional, um plano nacional para a redução de filas na atenção especializada, a recuperação da farmácia popular, a valorização da atenção básica e também a retomada em novas bases do Mais Médicos. Na reunião, as autoridades participantes também repudiaram o abandono do povo Yanomami no norte do país e a necessidade de socorro imediato. Situação vivenciada pelos povos Yanomami merece uma referência especial para que a gente não permita que isso volte a acontecer. A emergência Yanomami, ela vai merecer também essa ação coordenada no curto prazo, mas que nós temos essa visão ampla da saúde indígena, da mesma forma como já estabeleci uma agenda com o Ministério da Igualdade Racial para a política para a saúde da população negra.